Fala aí, que é o Rodrigo do casafoto.com.br. Hoje aqui tô no verão norueguês. Tô andando aqui na neve pra dar umas dicas de tirar foto na neve. Neve é o seguinte, se você contar com a câmera pra ela tentar achar a exposição correta pra sua foto, você não vai conseguir a exposição correta, ela vai deixar a neve meio cinzenta. Porque a neve é branca, é muito clara, então vai ficar meio cinzenta a tua foto. Então a dica é você aumentar a exposure compensation. Você coloca o mais um na tua câmera, por exemplo. Se você está tirando no modo AV da tua câmera, alguma coisa equivalente, você tenta colocar a exposição para mais um, para forçar a câmera a deixar a neve mais bem exposta, mais clara. Daí ela vai ficar branquinha, como ela tem que ser, e não cinzenta. A câmera não vai entender a neve como sendo alguma coisa que está clara demais na foto. Você quer que a neve fique branca e não cinza, certo? Então aqui, agora tá com um pôr de sol, tá uma temperatura legal da cor, você pode ver uma cor no fundo mais, um amarelo mais quente, apesar de tá menos 9 de temperatura nesse momento, então é bacana sair na neve pra tirar foto. Mas o erro que eu vejo por aí, muito comum as pessoas tirarem foto e ficar cinzento, você não quer que aconteça isso na tua foto, certo? Então você quer que as fotos, que a neve fique branca e as cores fiquem legais, então a dica é essa, você fala para a câmera aumentar o exposure compensation, você aumenta manualmente na câmera, coloca mais um pelo menos para ficar mais branca e não cinzenta a tua foto. Ou tira no modo manual e você ajusta aí de acordo com como for necessário. Mas a câmera faz um trabalho bem ruim em situações como essa, que tem muita claridade no caso da neve, certo? Então essa fica a dica, vá no casafoto.com.br, coloca seu e-mail lá, que tem a melhor informação sobre fotografia do mundo na prática e for free, ok? Então a gente se fala, até a próxima.